Eu tô jogando aqui aleatório, tá? Não tô jogando competitivo não, porque eu não sou tão bom assim pra jogar competitivo. Não sou tão bom não, eu sou um lixo, na verdade. Tirou, defesaça. Mandei pro cara aqui, mas que defesa. Olha o gol. Putz, grila, golaço. Aí sim, cara. Aí sim, golaço. Eu gosto assim. Golaço, pô. Muito bom. Tá bom. Não foi, não consegui. Quase, meu irmão. Explode um, tchau. Que lindo, que lindo, que lindo. O come pra lá, ou oh, veio o cara, veio, passou direto, deu um comezinho pra cá, limpei os três, deixei a bola aí e oh, óbvio que se esses caras fossem pro player, com certeza eles iriam ter tirado essa bola aí. Foi lindo, foi verdade, não. Explodi o cara no ar. Nunca fiz isso primeira vez. Gostei. E é? E eu marquei de costa. Essa foi a melhor de todas. Como é que foi isso? Deixa eu ver. Pô, caraca, desviou em mim, foi gol. Mas gol meu? Gol meu, caraca, golaço. Lindo, lindo, lindo. Mandou bem pra caramba. É golaço! Toquei pro lado, toquei pro outro. Que jogadaço! Jogadaço meu, meu irmão. Olha, pou, falei que ia bater, voltou, tá uns três. A Leijo olhou e eu fui. Ah, meu irmão. Que bosta. O cara tirou da minha... Não, é pra encerrar a live. Não dá, esse meu time aqui não tem condições nenhuma de jogar. Nenhuma, cara. Caraca, cara! Meu irmão, o campo é tão grande, o cara tem que bater em mim. O que o cara tá fazendo, cara? O cara tá com convulsões ali. Olha o imbecil. Agora é o seguinte, hein? Quem fizer, leva. Agora é o seguinte, quem fizer, leva. Agora é dolorosa, hein? Quem fizer, leva. É gol! Tisguila, é gol! Agora foi! Essa já foi bonita! Linda, linda, linda. Olha o replay, olha o replay, olha o replay, olha o replay. Pô, eu já fiz, que caso pensado, o cara... Olha, o cara tentou tirar. E ali...